galera, beleza? Estamos de volta aqui na Ilha da Madeira. Perdigão, Rafinha, PC. Vamos junto. Vão ser quantas horas de viagem de treineira, Perdigão? 6 horas. 6 horas, mar adentro. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Hoje o PC vai arrebentar, não vai, PC? A linha. No garrador. Ó, acabou? Não, pode falar. Aí, ó, hoje eu vim ignorante, eu vim com linha 100. Quero ver arrebentar agora. Vai virar o barco. Vamos lá que vai prometer. Começar o trabalho já, hein? 6 horas e meia, mar adentro, estão quase parando. Chegando. Falta pouco. Explosão total. Hora da manhã, pelas cruzinhas aí. Deixa eu ir pra lá ainda. Vamos que vá. Aí, começamos o dia, hein? Aí. Vamos lá. Dia nascendo e nós matando peixe. Começa aí, Perdigão. Tô vendo, hein, Perdigão. Bora, hein? E PCzinho tá onde? Jogado, ó. Chega ronca. Aí, Perdigão começou a puxar pra fora também, o Parguinho aí. Isso aí, ó. Tá fluindo, agora tá fluindo. Cadê a criancinha? Aí, coisa bonita. quase que virou vídeo quartetado. Valeu. Aí, Cris engatou. Engatei bonito, hein? Vou trazer. Marinha, como é que bebe água? Eita! Ó, chamou! Tá brilhando, ó! Ah, tá chegando! Joga pra dentro! Aê! Então, aí, ó! Mais um pra conta. Valeu, galera.
já quer ir pro óleo. Tá brilhando já, lá, ó lá. Tá brilhando. Vem logo dois, perdigão. É rodada dupla, hein? Já foi na linha aqui, ó. Mas puxa pra cima pra desembolar. Já. Logo dois. Rodada dupla, viu aí? Isso aí é o quê? Até a Rafinha já tá pegando dele também aí. Vamos ver se tá subindo aí, ó. A Finha já chegou matando peixe. Lá o outro, lá que ela veio os dois juntos. É isso aí. Aí, estão assim, ó. Tá vindo mais um bruto aí, ó. Assim amanhã tá com tendinite, a vida lá. Já vai brilhar já já, hein? Ai, meu braço! Lá do fundo? Aham. É bruto, hein? É porque vem logo dois, olha lá. É o dublê. É o dublê de logo dois brutão, ó. Aí, aí o dublê do parco. Ah, professor Perdigão. É, tamo junto e misturado. Aí, ó. Ó, mais um cado aqui. Aí sim, do valor. Mais um cado ali. Aí, mais um cado pra cá. Perdigão agora vem puxando de 3 em 3. Aí, ó. Tirou onda, hein? Caraca. Tá bonita a árvore de Natal agora. Nosso camarada vai acender a churrasqueira, não pode faltar, né? Vamos lá, vai fazer uma churrasquinha aí. Acabou a pescaria, mas a brincadeira não para. Eu tô perdigão no controle da churrasqueira aí. Aí, porra, aí. Tulipinha aí, ó. Caraca, churrasqueirinha, galera de Friburgo aí, ó. Vamos lá. Acabou a pesca, mas não acabou a bagunça. E aí, galera, estamos aí, ó. Finalizando a pescaria aí. Galera de Friburgo, galera lá atrás. Vai, Cris. Ó. Ah, ainda tá.